Fala, Colorado, já estamos aqui chegando no Beira-Rio, chegando aqui no Marinha. Baita dia de Inter, hein? Que dia, que domingo. Jogo às 4 da tarde. Um dia quente com sol, bonito. Galera já tá fazendo um churrasco aqui. E eu vou mostrar tudo para vocês, como sempre, a festa da torcida colorada. Previsão hoje de mais de 40 mil torcedores. A fase do time, depois de 15 partidas sem derrota, empolgou de vez a torcida. Galera tá lotando e hoje o dia tá pedindo. Dia de Inter, trago churrasco, realmente. Vamos acompanhar tudo aqui. Domingão de sol, jogo às 4 da tarde, Inter e Bragantino, não tem jogo melhor num clima desses. Olha como é que tá o Marinho, dá uma ligada. Esse é o clima aqui hoje, galera e família fazendo churrasco, galera chegando com churrasqueiro o tempo inteiro aqui, com instrumento, daqui a pouco já começa a cantoria. Cara, não tem igual o clima do pré-jogo do Marinha, aqui a torcida colorada é diferenciada. E agora eu já vou começar a acompanhar a galera tocando aqui, e vocês ficam ligados, tudo aqui no Inter Trago Churrasco. Vamos, Colorado! Thank you.
fala, Colorado. Que baita vitória do Internacional, estádio lotado, festa da torcida colorada e um banho de bola no campo, né? O Bragantino nem sabe o que veio fazer em Porto Alegre. O Inter deitou e rolou 4-1. O Inter consolidou um modelo de jogo com o Roger Machado e tá bonito de ver. O Internacional só evolui. Pena que o campeonato está acabando, mas quem sabe ainda dá, né? Nós torcedores temos que acreditar, porque o Inter está nos iludindo, está jogando bola e nós temos chance aí de ser campeão. Vamos acreditar. Tamo junto, Colorado.